dançando. Olha aqui. Dança lá, vai lá dançar. Dança aí, vamos ver. Dança. Dança. Dança, filha. Você não vai dançar? Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Pega lá a bolinha pra mamãe. Dá lá. Pega lá a bola. Pega lá a bola. Vai lá, pega a bola. Dançando, vai dançando. Dança. Dança. Já acabou a dancinha? Dança. Dança com a mamãe. Dá um beijo. Beijinho na mãe. Woo!